scientists in our lab, looking through the microscope. The little glass eyes, they never lie. Olá pessoal, daqui é o vosso boy Vasquete. E hoje adivinha onde é que eu estou? Tenta lá adivinhar de que casa é essa. É, se até agora não conseguir, então deixa que eu vos diga. Hoje eu estou na Playboy Mansion. Estou na casa da Playboy. Olha, isso é bem engraçado. Eu descobri isso por acaso. Então agora também estou aqui a mostrar aqui para vocês verem como é que é a casa da Playboy. Eu já estive aqui várias vezes. E de noite, geralmente aqui nessa casa de noite tem sempre festas. Então estou aqui a explorar agora, quero vos mostrar. Estou aqui a mostrar de manhã. Como vocês podem ver, tem aqui umas meninas. Deixa eu mostrar mais um pouco da casa. Se vocês forem, tiverem dúvida ou quiserem consultar, vão na Google ou então no Entertainment Channel e vem Playboy Mansion. Essa é a casa. É uma cópia, né? Não é assim bem tão... Nenhuma cópia exata, né? Mas é. Mas olha, essa aqui é a gruta do amor que tem na Playboy Mansion. Vocês podem ir lá pesquisar, vão encontrar essa gruta também na casa da Playboy. A piscina tá uma cópia, essa gruta pelo menos está uma cópia mais fiel. Como vocês estão vendo, boas meninas aqui, três meninas. Aqui normalmente tem sempre festas, né? No período noturno tem sempre festas. Então depois eu também virei aqui de noite. Do you even remember texting me last night? Yeah, I remember, girl. I'm not just some fuck toy you can call at any minute. Oh, what the fuck? Why I can't call you any minute? We broke up 2 years ago. No, what the fuck, man? You should have thought of that before you. Deixa sair daqui, aí não tem nada de especial pra mim. Deixa eu mostrar mais um pouco da casa. Ei, caralho, é isso. É tonto. Quem é esse gajo? Parece um gay. What the fuck? Yeah. Oh, não, não é, pela voz. Depois vocês pesquisam, vão ver a casa. É exatamente a mesma merda. Uma cópia mesmo, 100%. Deixa eu ver. Ei, olha a menina. Olha a Xuxa, caralho. Olha a Xuxa. Infelizmente não vão poder ver isso, que eu vou ter que editar o vídeo. Porque senão já sabe, o YouTube vai bloquear a minha conta. Porque no YouTube não é permitido aparecer Xuxas. Mas essa menina tá com os seios de fora. Bitch, filho da puta. Quem é puta, caralho? Quem é puta? Ai, caralho, não. Borno, não pula. Borno, caralho. That's messed up. Borno, vamos. Ufas, caralho. Olha a Xuxa da gaja. Epa, infelizmente não vão poder ver, só se vocês jogarem e virem aqui na casa da Playboy Mansion e virar uma Xuxa das meninas e mais outras coisas, virar muito a party. Então eu vou sair daqui agora e volto mais tarde, quando tiver de noite, que é para vocês verem do que eu estou a falar. Está vendo que eu deixei o carro? Yeah, brother. Bro, fuck you. Yeah, I got your email. Look, I'm down for whatever. Take your car, vou tirar o pé. Volto aqui de noite, que é pra vocês verem como é que é de noite. Então pessoal, tô aqui a voltar de noite na Playboy Mansion. Que é pra fazer mais um tutorial, pra vocês verem como é que é. Agora tá mais fiel a... Essa é a reforma que tem na casa da Playboy Mansion. Eu acho que não dá pra entrar aí, não dá pra entrar, não, nem tem missões na casa da Playboy, mas seria bom se tivesse, né? Ou se desse que é pra comprar a casa, seria bem divertido. Talvez a música batida de fundo, estão a ouvir? Se quiser cair, tem festa. Acho que tem muita menina aí, nua, caralho, é. Ou de biquíni, ou sem sutiã, uma coisa parecida. Yeah, agora tá mais fiel, né? Quem já viu o Entertainment sabe que na Playboy Mansion tem essas luzes nas paredes, os refletores, mudam a cor da casa. Agora tem uma festa aqui. Tem uma festa de ocorrer nesse momento na Playboy Mansion. Aqui não deve chamar Playboy Mansion, né? Mas eles tentaram imitar. Mas seria melhor se a casa ficasse mais cheia, né? Deixa eu ir lá na gruta agora para ver se não tem pessoas.
yeah, tá nice. Hey boo, we still gonna do lunch? Eu tô jogando online, eu não tô fazendo, modo história, mas essa casa aparece tanto no modo história como no online. Então, se tu quiser estiver online e quiser dar uma vista de olho na casa da Playboy Mansion, não tem, vais encontrar. Se quiser fazer missão e também quiser ver, vais encontrar. Depois vou mostrar o mapa para vocês verem onde vocês encontram a casa. Deixa aí na gruta dar uma olhada dela. Vê se encontra alguma coisa especial agora. Não tem nada. Três pessoas na gruta. Oi, galera. Muito homem nessa merda. Sair daqui. Vambora dessa merda. Esse jogo, se tivesse totalmente em português, seria melhor e não só em legenda, né? Porque eles dão umas dicas aqui bem fortes. Parece que tem alguém a tentar bater alguém, eu quero ver quem é, mas justamente só falam, depois não fazem. Tem alguém a buzinar aí, deixa eu ver. Então pessoal, o mapa é esse. Procura no mapa. É aí onde eu estou. A casa da Playboy vai se encontrar aqui. E tá vindo alguém aí, parece que tem um jogador online. Deixa eu ver se eu encontro ou se eu mato o gajo. Deixa ele que tá buzinando aí. Deixa eu ver onde o gajo tá. Quem é esse? Ah, esse não é um amigo meu, não é? Então vou lá matar o gajo. Já meteu uma AK. What the fuck? Ele não sabe que eu sou The Killer. Tá fugindo, filho da puta. Vamos lá atrás do gajo, caralho. Para quieto. Preso, caralho. Agora tá o gajo, filho da puta. Ei, caralho. Filho da puta, não. Ei, levanta, porra. Caralho, porra. Tiro no gajo, filho da puta. Tiro. Morre, caralho. Então pessoal, foi isso, eu só queria mostrar a casa da Playboy. Espero que gostem ou que tenham curtido. Abraços, fui!